Então, aqui a agenda, ó, gente, tantararã. Mãe. Vamos ver se a Nicole tá se comportando Ô mãe, e sabia? não tá mais arrancando folha do caderno. Meu Deus! Nicole, olha aqui desse lado. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Pra mim tá tudo bem. Porque hoje a gente vai ver porque minha bolsa tá tão feia. O que tem na mochila da Nicole, pessoal, que tá tão cheia assim e pesada, meu Deus. Tá muito pesada essa mochila. O que será que tem na mochila da Nicole? A gente vai ver agora. Então, pessoal, a gente vai descobrir o que tem na mochila da Nicole. Tá tão pesada, eu questionei ela essa semana. E agora a gente vai conferir. Pra ver se é só material mesmo que tem aí dentro. Vai lá, Nicole. Vamos começar aqui então pelo bolsinho da frente. O que, que é que tem? Mostra aqui pra câmera, tá? O marca-texto. Um marca-texto, pessoal. E também uma garrafinha. Essa garrafinha tava aí? Vamos ver se não tem mais nada. É, não tem mais nada. Vamos agora aqui. Com o bolsinho do lado. Tem, hoje tem esse uma rabicu. Toalha toda embolada. Até hoje tem esse rabicó. Olha como que tá essa toalha, meu Deus do céu. Um rabicó. Nada. Mais nada? Ok. Nesse outro bolso. Também nada. Não tem mais nada. É, só uma embalagem de biscoito pra você dar um tiro. Deixa eu ver. E você deixou aqui dentro? Eu tem que jogar no lixo, deixei, né? Deixei. Tá, agora foi o segundo. Segundo não, né? Já é o quarto bolso. Vamos ver. Mais uma garrafinha d'água? Como assim? Você levou duas garrafas d'água? Acho que eu fui colocar ela aqui, daí eu coloquei ela aqui. Uma garrafinha d'água e um dicionário. Então, gente, aqui já tá... quase explicando por que a bolsa tá tão pesada. Tinha duas garrafas d'água. O dicionário Nossa, tem que levar mesmo, né, Nicole? Eu tinha esquecido o nome dele. Antes eu chamava ele de diário. É dicionário. Tá. Então vamos ver o que mais tem aí nessa mochila. Mochila, mochila. Mochila. Vamos lá com o bolso principal. Temos uma tabuada. Essa aqui é a antiga agenda, pessoal. Pra quem não viu, ó. É aquela agenda que a Nicole andou arrancando todas as folhas. Ah, falando nisso, vamos aproveitar, Nicole. Conferir hoje, ver se você ainda tá arrancando as folhas. Ah, é um boletim da escola, Nicole, só. Não tem nada a ver. Isso daqui é... O que é? Droga, coisas. Ah, pra falar sobre drogas, né? O negócio tudo amassado. Tá? Legal. Folheto. Ah, que essa daqui a gente já tinha visto no outro. E ainda tá aqui dentro? Dá pra tirar já, filha. Vamos tirar fora, ó. Essas coisas que você não vai usar mais, vamos tirar fora. Esse. Tirar o rabicó ou deixar o rabicó aí dentro? Caso você precisar. Tirar o rabicó pra não ser amarrar a cabeça. Vamos tirar o rabicó. Tirar esse bilhete que já é velho, faz tempo. Que derno aqui. É o caderno de... outro vídeo, né? Sim, é o caderno de português, pessoal. Pra quem não viu no outro vídeo. Ok. Caderno, essa agenda antiga, que dá pra tirar também, Nicole? Porque você não vai mais usar ela. Agora você tem a nova, né? Vamos tirar. É o caderno de matemática. Olha, tudo certo. Nossa. Esse daqui não deu pra colar, que não tinha cola, né? Também eu faltei. Você faltou? Daí a prof foi corrigir. Foi aquele dia que tava bem frio, será? Acho que é. Daí a prof foi... Assim. Caderno de matemática, esse fica, então, né? A tabela também fica? Também. Isso aqui, acho que você já aprendeu, né? Vamos tirar, então, esses... Esse aqui eu gosto desse livro. É o quê? É sobre um menininho que era bem diferente. Ele era... careca, tinha um olho preto, outro branco, outro azul, todo mundo não gostava dele, daí ele passa por uma imaginação do quarto dele. Aqui, olha, que legal. Que legal, um monte de pessoinha igual a ele. Bem colorido, né? É bem bonito. Como é que é o nome do livro? É A Terra dos Meninos.
Meninos pelados. Pelados. Ah, por causa da careca. Casa careca dele. Diferente? Parece aqueles ursinhos que tem na máquina de pegar urso, né? Uhum. Ah, falando nisso, Nicole, conta pra eles. Pessoal, e depois disso daqui... No finalzinho desse vídeo, né? É, eu vou mostrar os meus bichinhos que eu peguei na máquina. Todos, né, mãe? Aham. Uhum. Os ursinhos. E daí, filha, o livro? Vai deixar dentro da bolsa? Deixa dentro da grande bom. Vai deixar? Então tá bom. A régua. Gente, saiu todo o brilho. Saiu todo o brilho da régua. Tá transparente. Ela vai ficar com a régua transparente. Olha só. Ela era toda brilhosa, gente. Pra quem assistiu os vídeos mostrando material escolar, né, Nicole? Sabe que ela era toda brilhosa. Olha só. Saiu tudo o brilho. Mas essa é forte, né? Muito. Faz 2 anos? Não sei. Não sei dizer. 2023, eu acho, né? Ah, então faz 1 ano. 1 ano e faz 2 anos, na verdade. Nós estamos quase no fim do ano, né? É. 1 ano e pouco. O que mais tem dentro dessa mochila? Mochila? Coisa de... Marcador pra livro, ó. Você já terminou de ler esse livro? Não. Então tem que marcar, ó. Vamos na página que você leu. Meu caderno de tarefa. Caderno de tarefa. Meu Deus! Eu nem uso ele mais. Nicole, olha aqui desse lado. Orelha de burro tem um monte. Meu Deus. Eu nem uso mais ele. Mas você andou enfiando alguma coisa dentro dele, assim, ó. Que daí foi empurrando as folhas. Ah. Ainda bem que você não usa mais, né? Deixa eu ver. Ah, é de antes, né? Não é de agora, né, Nicole? Que agora você parou de arrancar folha, né? É, daí eu peço pra... Prof, quando eu não tô sem fazer nada, sabe? É. Daí, eu peço pra prof me dar uma folha. Tá. O meu caderno deixa eu ver. Ai, que bonito esse caderno. Esse. É o meu caderno de... É ensino religioso. Ah, ensino religioso. Eu ia terminar aqui. Eu fiz a Bíblia. Ah, você ia fazer uma abertura? É, esse daqui é sobre as raças das pessoas. Eu fiz um chinesinho. Ah. Uma moreninha. Aham. Uh-huh. Uma ruivinha. Ah, nossa, que legal. É bem bonito. Uh-huh. A maioria dos seus cadernos ainda tem bastante folhas, né? É porque as tarefas vocês fazem mais no livro, né? É. Então, aqui a agenda, ó, gente. Tantararã. Ô, mãe. Vamos ver se a Nicole tá se comportando. Ô, mãe, sabia? E não tá mais arrancando folha do caderno. Ô, mãe, tem um bilhete aí que era da... Que era da prova que a gente fez. Só que daí eu esqueci de te mostrar. Aí, ó. A minha prof tá brigando aqui comigo, ó. Bilhete não assinado pelo responsável. Nicole. Não, tá brigando com a gente mesmo. Essa daqui, ó. Ah, eu fiz a prova, Paraná. Parabéns. É, eu fiz. Ah, que bom, né? Parabéns, Nicole. E olha, essa... gente. Ó, tem um bilhete aqui. Que sexta-feira não vai ter aula. Sexta-feira agora? É, agora. Então. Barulho, né? É o olha, gente, tô feliz, hein? A Nicole não arrancou mais nenhuma folha. É. Parabéns, Nicole. Continue assim, tá? Não pode ficar arrancando folha do caderno. Então, essas daqui vai ficar tudo aqui, né, filha? Uhum. O de tarefa. Vai deixar? Vou deixar. Vai que algum dia a prof lembra que existe esse caderno. É que acho que é outra professora, gente. Mudou, né, filha? É. No começo do ano era uma prof e agora é outra, né? Sim. Ela foi embora pra outra escola, né? É. Oh, eu acho bom que nesse ano as minhas professoras é tudo assim, que acredita em Deus. Que bom, né? É. Vamos ver. Esse, daqui, esse é o livro? De língua portuguesa. Língua portuguesa. Nossa, que livro mais grosso. Esse caderno aqui, ó. Pessoal, comenta aí. Nossa, muito...
Não sei se os comentários estiverem abertos, pessoal. Comenta aí qual matéria vocês gostam mais. Qual você gosta mais, Nicole? Artes, né? Acho que muita gente gosta de educação física, artes. Eu gostava de ciências também. Amava estudar os animais, as plantinhas. Ciências. Tá. Tem um lápis perdido aqui. Tem e uma borracha também. Aleluia, uma borracha, mãe. Achou a borracha. A Nicole perdeu todas as borrachas dela, gente. E acabou? Acabou? É isso que tem dentro da sua mochila? Olha o desenho. Ah, tem mais uma coisa aqui. Pera aí, Nicole. Tem um papel aqui dentro. Papel? E o que é esse papel? Ah, abri pra mim ver. Deixa eu ver. Ah, esse daqui é porque quando eu tava lá no canto junto com a Stephanie, ela perguntava pra mim. Ah, esse daqui é um desenho que eu fiz. Ah, esse daqui é da... Como é que fala? É você que escreveu, mãe? Bom. É lá na igreja, né? É. Mas por que tá dentro da sua bolsa, né? Se é um bilhete que tá voando. Esse não tá escrito nada? Ah, que tava dentro do estojo. Ah, tá. Tá. Ó, esse daqui é um desenho que eu fiz de um pardalzinho quando eu não tinha nada pra fazer. Que lindo! Nossa, gente, olha que bonito! Mas certeza que você não tinha nada pra fazer? Sim. Deixou de copiar nada do quadro, não, né? Nicole! Que cara é essa, Nicole? Não deixei nada de copiar do quadro. Ah, bom. Olha que bonito, gente, esse pardal. Muito bonito. Olha o olho dele. Tem um papelzinho rasgado. Parabéns, hein? Papelzinho rasgado. Só um papelzinho. E o meu estojo. E o estojo, gente. Já tá sumindo todos os lápis de cor de novo. Ai, meu Deus. Aqui não tem nada? Misericórdia. Senhor. Dá-me graça. É, vai ter que ter um vídeo, né? O que sobrou do meu material escolar no final do ano, né? Então, que gente. Bom que já tá quase chegando o final do ano. Então a gente fez uma limpeza aqui. Esses papel pode sair, né, Nicole, também, ó. Vamos tirar tudo aqui do lado. O que você não vai levar? Nossa, esse aqui você vai levar, né? Pode tirar. Esse você não vai levar. A garrafinha, a régua. Também. Cadê, gente? Essas coisas aqui, ó. Vamos tirar tudo, né? E é isso, gente, ó. Tava cheio de livros. Por isso que tá pesada a bolsa dela. Né, Nicole? Um dos motivos, né? É. Então, se vocês gostam, pessoal, desse tipo de vídeo, deixa bastante like aí pra gente fazer bastante vídeo de material escolar, né, Ni? E mostra agora, Ni, pra nós aí os novos ursinhos da coleção aqui. Gente, é muito lindo. Muito bonitinho os ursinhos. Coloca esses daí naquele bolso da frente, ó. Esse bolso. Nossa, quando eu tiver ter que usar notebook, eu vou comprar uma bolsa da Rebeca. Ó, esse aqui. É. Mas acho que a maioria das mochilas hoje em dia tem. Sabia? É. Uhum. Nossa, cansou só de mostrar o material. Tá precisando fazer uns exercícios, hein? Não, tá sedentário, hein? Eu tava encostando aqui. Daí tá doendo minha costa. Vamos fazer. Estão dando risada aqui do livro da Nicole, gente. Porque esse se chama. É. Né? Porque eles são tudo careca. São tudo careca. Cadê, filha? Mostra as pelúcias aí pra nós. Estão curiosos aqui. Vou mostrar todas que foi pega recentemente, né? Porque você tem um tour já, né? Pelos seus ursinhos de pelúcia, né? É, só que eu não mostrei todas, assim, né? Mostra aqueles que foi... Tem aqui que são antigas, só que faz tempo que eu não mostro todos os meus pessoal. Essa daqui meu pai pegou na máquina. Olha que bonitinha. Tem uma rosinha aqui, né? Ah, e também, ó... Mais uma que pegou na máquina, né? Essa daqui. Olha que bonitinho, gente. Essa daqui. Parece meu patinha. Deus. Só um pouquinho, espera um pouco. Deixa eu mostrar os detalhes. Olha que fofo. Tudo pego na máquina, gente. Essa daqui esse daqui não foi muito recentemente, né? Não, esse não. Esse é mais velho, eles já viram. Que isso?
Olha que bonitinho. Esse aqui é o quê, filho? É o cachorro da... Um husky? Não, o husky é... É um da neve. Esse daqui é o cachorro da Rainha Elizabeth, sabe? Aquele rebaixadinho. Ah, sei, aham. Golfinho. Golfinho que tá meio sujo, precisando tomar um banho. Precisa ir pra água, hein, golfinho? Tá vendo, ó? Escondidinho aqui atrás. Ah, esse daqui, ó. E o pinguim, gente. Que foi bem recentemente. Ah, esse é bem fofinho, né? Sim. Filha, esse aqui, ó. Não é recente também? Esse daqui não é da máquina. Não é da máquina? Não, ah, ela é de Itapema. De Itapema, tá. Mas é recente. Mas é recente. Ó, não tem mais nenhum? Não, né? Cachorro, coelho. Esse aqui parece um dono. Sabe qual eu gostei mais? Qual? Eu acho que do pinguim. Gostei mais dele. Muito fofinho. E esse, então, foi o vídeo de hoje, né, filha? Mostrando o que tem na sua mochila que tá tão pesada. É. E atualizações aí dos seus novos ursinhos de pelúcia. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho das notificações. E eu Ah, Nicole! Tudo. Hã? Fala pra eles do vídeo anterior. Oi, pessoal. Vocês já viram o meu vídeo do parque, né? Que a gente foi de cama elástica, né? Trampolim. Sim. A gente foi lá, gente. Foi muito legal. Quem não viu, é o vídeo anterior a esse. Vai ficar aí no final da tela, né, Ni? Sim. Muito divertido. Aqui ou... Aqui. Do ladinho aqui. Do ladinho. Eu acho que isso daqui é os cards. Né? Os cards ficam em cima. Ah. Mas eu costumo colocar só a tela final. E? Tchau!